recebendo aqui o Ari Bey, estava dizendo o seguinte, que em 1981, ele foi o primeiro morador de Barra de São Francisco, e eu estava conversando aqui fora do ar com ele. Hoje está muito fácil você gravar um CD, né? Está muito fácil, basta você ter dinheiro, você grava em qualquer estúdio. Antigamente não, era muito difícil, né? Era muito complicado gravar um CD antigamente. E o Ari Bey teve essa coragem em 1981. E essa música, Ari, talvez você não saiba, eu já toquei sua música já. Salada de Fruta, eu toquei muito essa música. Quando eu cheguei na 3 de junho, eu cheguei em 1983, aí na 3 de junho, né? Mas em 1996 eu vim para Jovem Barra FM. E é um prazer muito grande recebê-lo aqui, né? Muito obrigado a você pela sua presença, ao Roberto também do site Barra, ao Benício também que encaminhou para nós aqui o Ari Bey, e dizer que Barra de São Francisco deve uma homenagem a você, né? Porque você é um filho da terra, você é um cara que representou Barra de São Francisco naquele tempo, que era difícil para se gravar uma música. Enfim, você foi um cara que divulgou o nome de Barra de São Francisco na época, nos anos 80. É um prazer muito grande recebê-lo aqui no estúdio da Jovem Barra FM. Boa tarde, pode chegar mais perto do microfone aqui, Wally. Boa tarde, Demetrio. É um prazer muito grande estar aqui, né, na sua presença aqui na Rádio Jovem Barra FM. E também agradecemos a oportunidade, que é muito importante para a gente. Uhum. O coração essa hora está batendo muito forte, né? A emoção fala mais alto, né? A gente está regressando à cidade. E quando eu converso com as pessoas em Barra de São Francisco, são muitas pessoas que lembram, né? Uhum. E aí lembra, aí já começa a cantar Salada de Fruta, aquela história toda. E isso emociona a gente, e é um prazer estar aqui com você. E temos que agradecer muito essa oportunidade, porque não é muito fácil. E agradecer também ao Roberto e também ao Veríssimo, no site Barra, né? O site Barra, que está aqui me trazendo aqui, foi que me descobriu e me convidou para aqui. Olha, como é que o site Barra conseguiu descobrir você? Rapaz, de repente estou eu lá conversando com meu amigo Geraldo Brito, né? Ah. Da Capotaria Brito. E ele apareceu e de repente o Geraldo é um amigo daquele tempo. O Geraldo naquela época era dono de circo. Uhum. Eu ia muito cantar no circo dele na região. Antigamente eu usava-se muito cantar em circo, né? A gente cantava muito em circo. E eu vim praticamente desse lado, né? Uhum. Eu morei no Paraná há muitos anos, onde eu mexia com circo e trabalhei com os grandes shows da época, da Rádio Nacional e da Rádio. Rádio Record de São Paulo. Record, São Paulo. Que tinha as duplas sertanejas famosas, com Lio e Léo. Uhum. Léo Canhoto, Robertinho, Zico e Zeca, Jacó e Jacozinho, Lourenço Lorival. Pedro Bento Zé da Estrada. Pedro Bento Zé da Estrada. Depois veio Pedro Bento Zé da Estrada e Celim. Isso. E muitos outros sertanejos da época, Tunico e Chirou, que dentre eles, vários eu tive a oportunidade de trabalhar junto no Picadeiro de Circo, que naquela época o som sertanejo praticamente era em circo. Isso. Não tinha as festas de hoje. Não, não, não. Os grandes rodeios. Era em circo. Não. Era quase só circo, aquele tempo. E esses grandes shows eu trabalhava exatamente em circo lá no Paraná. Lá. Uhum. Foi quando eu era garoto bem novo, eu já ia pro Picadeiro, eu anunciava aqueles shows, eu divulgava como você divulga hoje aí, promovia o show sertanejo. Sim. E tinha aquele relacionamento com muita gente, inclusive Caçula e Marinheiro, que eu cantava. Caçula e Marinheiro. Eu, Lourenço Dorival e muitos outros. Entendeu? Agora, como é que você saiu de Barra de São Francisco para vir, para encarar esse mundão da música? Eu nasci, na verdade, aqui em Ecoporanga. Você nasceu em Ecoporanga? Em Ecoporanga. Depois eu fui criado aqui no Cobo do Garfo, né? Cobo da Cabeceira do Garfo. Na Cabeceira do Garfo, sim. Vivi uns tempos nessa região, no Caferralo, morei no Caferralo, no tempo do Garfo. E depois disso eu fui para o Paraná com a família, a qual eu fiquei órfão com uns 13 anos. Uhum. Inclusive eu fiz uma música, Mamãe Rainha do Lar, está no disco. Uhum. Porque eu fui órfão, né? Minha mãe morreu, eu fui criança, uma música verdade. E eu fiquei com a família Nandes, né? Família do Nezinho Nandes, inclusive encontrei o Jacques, esse negócio da Mafalda, filho do Daniel de Paulo, que já morreu da Rua Mineira. Uhum. E vivi com eles por muito tempo. E fui para Paraná, levado por eles. Lá fiquei 2 anos, mais ou menos. Voltei. Aí você, quando gravou, você estava no Paraná? Não, aí eu já estava. Ah, estava? Não, quando eu gravei, eu já estava aqui. Eu tinha em Barra de São Francisco? Em Nova Venécia, São Mateus, rodando por aí, uhum. Cantando pelo meio da rua. Com Mas não tinha gravado ainda? Não, não. Com o locutor Biguá. Sim. Aí foi quando, a partir dos 15 anos, eu comecei a escrever alguma coisa. E comecei a querer me projetar. Aí, brincando de praça pública, em shows de calouros e tal, essas brincadeiras. E cheguei quando eu morando em Barra de São Francisco, muito depois, foi que eu consegui gravar, estudei, fiz o ginásio no Colégio Comercial Independente, Doutor Chiquinho, tem até uma foto, né? Aí na época essa música, Mamãe Rainha do Lar, fiz lá na escola, inclusive, escrevi. Uhum.
Aí cantei na escola com os alunos. Agora eu pergunto pra você, eu tô vendo sua foto aqui, você não tá na boa pinta, né, na época, né? Rapaz, falavam que na época eu era bonito. Agora, hoje as moças, hoje as meninas, hoje, quando o Luan Santana, quando o Gustavo Lima se apresentam em shows, elas desmaiam, elas choram, elas gritam, dá piti. Na sua época também tinha isso? Mesma coisa, deixa eu falar, eu fiz um show em Barra de São Francisco, no centro, na festa da cidade, nessa semana, Amado Batista estava estourando com Sala de Cirurgia, e Luiz Gonzaga, foi eu, Luiz Gonzaga, Amado Batista e Baltazar. Baltazar, lembra? Baltazar. Né? Aí fizemos o show, foram quatro shows. Eu fui um privilegiado por ser convidado a lá, tocando meu disco na época. E muito. Eu tinha saído, dado umas caras de televisão também. Eu fui na Rede Gazeta de TV de Vitória, saí três vezes. Tinha Povo na TV também, que eu fiz, não lembro, um outro canal, deve ser qual aparece. Fiz em Belo Horizonte também, e eu estava realmente bem conhecido. Eu tive uma surpresa muito grande, porque eu falava, eu moro na cidade, eu não preciso de segurança. E para me sair do estádio, eu fiquei mais de 2 horas, né? Foi muito difícil para sair do estádio de Barra de São Francisco. O público foi igual aos demais cantores de escola da época. Mas hein, o tempo é muito curto, nosso tempo é limitado, isso, né? E lamentavelmente não temos tempo assim para entrar mais. É uma história que não tem, infelizmente no nosso tempo, o tempo não permite isso. Mas para encerrar esse bate-papo, nós estamos colocando no site as histórias. Ah, com certeza. A história de Ari bem no site Barra, né? Agora, eu gostaria de encerrar essa conversa nossa, agradecer ao Roberto, agradecer também ao site Barra, ao Berício, toda a galera aí do site Barra. Mas para encerrar aqui, Anderson, a despedida, eu gostaria que você fizesse uma capela para nós, né? Da salada de fruta. Dá pra fazer? Eu vou dar uma palhinha aqui da salada de fruta. Vamos lá então. Né? Tá aí, grande sucesso em 1981, hein? Isso aí. Ei, já vi o que aconteceu com meu irmão. Comeu salada de fruta e tomou grande digestão. Com comanda, com laranja e abacate. Depois tomou chá de mate misturado com limão. Ei, já vi o que aconteceu com meu irmão. Salada de fruta e tomou grande digestão. Misturou queijo com farinha e rapadura, mas quebrou a dentadura, fez mais grande confusão. Veja bem o que aconteceu com meu irmão. Comeu salada de fruta e tomou grande digestão. Mas sabe como é que foi tudo isso? Se comer abacaxi com leite, sabe o que acontece? Morre, né? Mas ele não morreu, sabe por quê? Ele fez tudo isso mesmo, mas foi no sonho. Aconteceu com meu irmão, comeu salada de fruta e tomou grande digestão. Como comanda com laranja e abacate, depois tomou chá de mate misturado com limão. Veja bem o que aconteceu com meu irmão, comeu salada de fruta e tomou grande digestão. Estourou leite, abacaxi e mexerica, bicarbonato na xícara e uma banda de mamão. Veja bem o que aconteceu com meu irmão, comeu salada de fruta e uma grande digestão. Comeu salada de fruta e tomou grande digestão. Muito bem, parabéns. Tá vendo ali muito grande, né? Mas tá com gogó bom ainda, viu? Rapaz, eu tô pensando em projetar umas modas de viola. Você sabe que o Gino, na sua época surgiu o Gino Gino, né? Aí depois não fez sucesso. Aí gravaram uma música, Gino Gino, explodiu na praça, estão ganhando rio de dinheiro. É o melhor show sertanejo da atualidade, hoje é o show do Gino Gino, não é verdade? Então, o gogó do Ari Bem tá bom, quem sabe? Dá pra fazer umas noitadas ainda, né? Eu tô pensando em fazer umas modas de viola, tem umas modas de viola aí que eu escrevi. Ótimo! E eu tô pensando em descobrir um parceiro bom de viola aí, pra gente fazer uma violada boa. E nós vamos deixar o seguinte: existe o sertanejo universitário? Para o jovem, né? São chegados aí, nós temos que respeitar a vontade do jovem. Mas existe uma grande gama de pessoas que gostam do sertanejo raiz. Eu, por exemplo, adoro sertanejo raiz. Eu adoro, né? Moda de viola. Então, é uma boa ideia você arrumar um parceiro, quem sabe até gravar aí, dá tempo ainda, né? Estou pensando realmente em lançar uma viola. Isso, no ensaio do gogó tá bom ainda, tá bom de violão. E aí a gente repete salada de fruta e tal. Tem muito trabalho, tem muita coisa escrita. Pode regravar as quatro que você já gravou. E algumas inéditas, né? Pegar um estúdio bom e fazer um trabalho bonito. Com certeza. E gravar umas modas de viola, porque hoje está tendo uma aceitação, porque tem gente reclamando
a presença da Voz de Viola. E também vai estar incentivando o trabalho, né, de Voz de Viola, voltando aí. Ari, muito obrigado pela sua presença. Roberto, muito obrigado por ter trazido o Ari bem para nós aqui, né? Eu que agradeço pela oportunidade. Barra também. Né? E quando precisar, pode contar conosco, estamos aí às ordens, viu? Para dar aquele incentivo a você. Eu agradeço você e a Jovem Barra pelo acolhimento, é uma emoção muito grande, é um prazer muito grande estar aqui. E estou à disposição, qualquer coisa pode falar com a gente, que obrigado. A gente vai estar aí, tá bom? Vai obrigado, ser um prazer amigo. Voltar. E no nome aí do site Barra, gostaria de estar agradecendo aí o espaço que a Jovem Barra teve aqui através de você, Demetrio, de receber... carinhosamente o Ari, porque ele faz parte da cultura, da nossa história, aqui de Barra de São Francisco. E por sua parte aí, eu fiquei muito satisfeito, a Lília obrigado. E toda a direção aqui da Jovem Barra, por ter dado esse espaço, recebido o cantor aqui, né? Um artista, é nosso, nossa, um artista nosso aqui. E a gente viu aqui que nos próprios olhos dele, né, a emoção, né, trouxe de volta o velho, o novo homem, né? É do velho homem, na verdade. Renascendo o Ari Bey, né? É isso aí, o Ari Bey nasceu aqui. Você viu a emoção. Então isso aí, nada paga isso aí. Com certeza o carinho seu foi muito grande. Em nome aí do site Barra, muito obrigado. Obrigado, Roberto.